Os casos de dengue registrados no país caíram quase 60% no ano passado em relação a 2013. Veja como se prevenir. No segundo semestre do ano passado, o empresário João Luiz recebeu duas visitas de agentes comunitários de saúde. Os profissionais procuraram focos do mosquito transmissor da dengue no lava-jato dele, em Brasília. Não encontraram pontos de água parada, onde o inseto costuma se reproduzir. O brasiliense de 36 anos defende que o combate à dengue é uma responsabilidade compartilhada entre o governo e os cidadãos. O, o governo faz a parte dele, fazendo divulgação e tudo, e colocando os agentes para agirem né, e fazerem essa verificação. Agora, ninguém sabe atrás da minha casa, no meu quintal, como é que está. Então, por isso é que tem que ter essa, essa, esse cuidado. Mais específico, né? O número de pessoas que contraíram dengue caiu 59,5% em 2014 em relação ao ano anterior foram quase 588 mil casos no ano passado contra 1 milhão e 400 mil em 2013. A região sudeste foi a que registrou a maior queda de 66,1%, passando de 918 mil pacientes com dengue em 2013 para quase 311 mil em 2014. O número de mortes por dengue também caiu. Foram 405 óbitos em 2014 e 674 em 2013. Uma de 40%. A gente vem desde 2011 tendo uma redução consistente, fruto de um trabalho feito pelo Ministério da Saúde de procurar estudar os óbitos por dengue, identificar quais são os sinais e os sintomas de alarme e ter produzido protocolos, fluxogramas simplificados de maneira que um médico, um enfermeiro, numa unidade básica de saúde, num posto, num centro de saúde, em equipe de saúde da família Consiga identificar rapidamente, num caso de dengue, se aparece algum sinal de agravamento. O Ministério da Saúde também alerta para a importância da prevenção da febre chikungunya. A doença é transmitida pelos mesmos mosquitos da dengue e provoca sintomas parecidos, como febre e dores no corpo. No ano passado, foram registrados mais de 2.200 casos. Para ajudar estados e municípios no combate a doenças como a dengue e a chikungunya, o Ministério da Saúde investe por ano mais de 1 bilhão e 200 milhões de reais. Em dezembro de 2014, o governo federal Liberou um recurso adicional de 150 milhões. Esse recurso serve para contratar os agentes de controle de endemias, é, colocar combustível nos carros, é, fazer campanha de mobilização com a população. De maneira que se tenha uma atividade permanente ao longo do ano inteiro. E para reforçar e relembrar as formas de combater a dengue, o Ministério da Saúde organiza mobilizações nacionais e principalmente nessas épocas de chuvas, com distribuição de panfletos e propagandas no rádio e na TV. O último mutirão foi em dezembro e o próximo está marcado para o mês que vem. Para chamar a atenção de cada família, que é importante a visita do agente de controle de endemias, mas cada família, com apenas 15 minutos, ela consegue verificar todos os pontos de risco da sua casa. E se ela fizer isso e se os vizinhos fizerem também, a gente vai ter aquela rua e aquela comunidade livre do risco de dengue e de chikungunya. Cuidados que a aposentada Maria Fernandes de 85 anos conhece de cor. Pra onde tiver onde encalha a água, você vai limpa, seca onde tiver água. Às vezes se tem um vasinho com água ali, a gente vai derrama e assim